Ei, pessoal, tô passando rapidinho para desejar um feliz Natal, que o Natal seja excelente, maravilhoso. E a dica que eu tenho é totalmente diferente das outras dicas que a gente vê por aí, porque todo mundo diz que essa época, esse dia, principalmente, é um dia de reflexões, de planejamentos e vida nova, aquela coisa toda. Isso é importante, sim. Mas hoje, especificamente hoje, eu quero desejar e sugiro fortemente para você que você simplesmente curta o momento, que viva, que esteja presente, que aproveite da companhia das pessoas que você gosta, que você ria bastante. Se você não estiver na companhia de outras pessoas, que você seja a melhor companhia para você mesmo, que se curta, que aproveite, a sua própria presença. E é isso que eu desejo para vocês, tá? E assim eu tenho certeza que vocês vão ter um feliz Natal de verdade. Um beijo!